noite, se é que pode dizer uma boa noite, a todos que nos assistem, mais um resenha. Hoje é resenha? Acho que não, hoje é VBC, né? Tô meio perdido, pessoal, desculpa. VBC, VBC, BSS. Vamos falar de Santos 1, New Old Boys 2, tá? Desculpa o meu mau humor, vocês vão aguentar um pouco de mau humor, tá? Porque eu tô um pouco mal-humorado com esse time, tá? Ontem eu enfrentei febre, dor de cabeça, dor de garganta, dor no corpo, pra ver este famigerado time jogar bola, e esse time não jogou bola, tá? Então a gente vai falar bastante desse jogo, dos desdobramentos desse jogo. O Santos tá eliminado da Copa Sul-Americana, porque... Já li aqui no chat rapidamente, o Audax está ganhando do Blooming, o que era se esperar. O Audax, para se classificar, só precisaria não perder do Blooming, tá? Então o Audax está ganhando. É, o Audax ganhando vai a 10 pontos, foi na memória, o Santos fica com 4. Campanha pífia do Santos Futebol Clube na Sul-Americana. Pífia, vergonhosa. É, campanha horripilante do Santos, tá? É... Eu vou deixar os meus companheiros, meus amigos darem um destaque, depois eu vou fazer um desabafo pessoal meu, agora um pouco mais sério, tá? Sem brincadeira. Vocês sabem que eu brinco bastante, mas eu vou falar um pouco sério. Então, comigo hoje, nessa bancada maravilhosa, o senhor Wagner Dias, de cinza, com camisa do Roger Federer aí, da Nike. Paga nós, Nike. Newton, conosco, depois de uma quarta-feira que ele passou na Ragapa para multa. E o senhor Ian Rocha, a voz que tremula os Guarulhos. Boa noite, senhor Wagner Dias. O senhor que está muito feliz com a gestão atual do Santos, dê o seu destaque inicial. Boa noite, Jefferson. Boa noite, Nilton. Boa noite, Ian. Ao público que está nos assistindo, ao pessoal lá do nosso blog também. Tá? Só deixa eu mandar um recadinho aqui. Ô, Dalton. Dalton Contursi, entra no nosso WhatsApp depois, precisava falar contigo, tá bom? Bom, vamos lá. É desanimador o que a gente vê. Aquele primeiro tempo do Santos ontem, acho que diz tudo, tá? E a diretoria insiste em manter o técnico, né? O Santos tem um elenco, acho que, fragilizado. Mesmo assim, acho que, como eu já disse em programas anteriores, mesmo assim ainda tem um time um pouquinho melhor do que, né, anos anteriores, mas insuficiente, né? E o seu Rueda abandonou o time, né? Eu acho que ele abandonou o clube, abandonou o futebol, não acompanha mais o não quer saber, entendeu? Aí faz reuniãozinha com comissão técnica. É decepcionante, velho. É decepcionante porque, meu, para quem assumiu e queria fazer um monte de coisa, a gente sabe as dificuldades que o Santos tem, mas chegar a esse ponto, o Santos é futebol clube, né? E abandonou totalmente essa parte do futebol, tá? Eu acho que isso aí ele precisa rever, né? Precisa rever essa parte aí, ainda falta 6 meses. Eu vou até falar aqui, ontem eu mandei uma mensagem para ele no WhatsApp, tá? Só pedi para ele que ele consiga manter o time na Série A. Para mim, já vou me dar satisfeito, por satisfeito, tá? Não consegui cumprir as outras coisas, mas que ele tem obrigação de manter o time na Série A. E para isso, ele vai ter que contratar, vai ter que trocar de técnico, porque, infelizmente, se ele está esperando... Perder para o Curitiba é um tiro no pé, né? Se fosse para trocar, já teria que ser agora. Então é isso. Eu acho que é decepcionante. Tá? Todo torcedor não aguenta mais. Ninguém aguenta mais. São 2 anos e meio de humilhações. Tá? Primeiro ano o torcedor entendeu, mas é complicado. Tá? É complicado. E tabus, né? Tabu sendo quebrado na Vila Belmiro, né? Na gestão do Rueda. O News Old Boys nunca tinha feito gol em times brasileiros dentro do Brasil. E
consequentemente, nunca teve uma vitória, né? E o Santos proporcionou isso a eles, entendeu? Mais uma vez. E proporcionou também essa decepção aos torcedores e associados santistas. Então, eu acho que está na hora do seu Ueda rever os conceitos, tá? Toda a gestão, porque não é assim que se faz futebol. Não é. Eu lamento dizer, mas não é assim. E, para mim, acho que, meu, se não dá, pede para sair, porque eu realmente estou muito decepcionado. A única coisa que eu quero é que o Santos se mantenha na Série A. Que o próximo presidente, seja ele quem for, tá? Vou continuar sendo sócio, mas eu quero que pelo menos consiga entregar para um outro presidente que consiga tentar fazer alguma coisa, porque está difícil. Tá? Tá difícil. É decepcionante a gestão do senhor Andrés Ueda. É isso. Antes de passar para o Nilton, eu vou mandar um abraço para quem está nos assistindo hoje. José Neto, Valdir Silva, Luiz Carlos Aguiar, Mauro Carvalho e nossos membros, em especial o Washington Silva, o Ademir Dias. Tá? Obrigado pelo apoio, pelo carinho, por estar sempre conosco. Também o Felipe, o Jefferson Kruger, Aleixo Santos. Nilton, boa noite. Tudo bem? O senhor está amargurado como eu, o senhor Wagner Dias, ou o senhor está mais menos coração menos peludo? Eu estou com o coração totalmente peludo. Estou parecendo aquelas aranhas taturana, que é bem peluda. Nossa senhora! Tá bem peludo, porque está só mágoa. Só selva amazônica. Eu acho que a gente vai passar pelo da aceitação, né? Primeiro a raiva, depois a frustração e depois vem decepção. A gente vai ter um ciclo aí para poder entender o que está acontecendo. Eu acho que a gente devia fazer um minuto de silêncio para esse time do Santos, porque eu acho que o time do Santos morreu ontem, tá? Tamanha incompetência que foi. Já desde o jogo lá do Audax, na Vila Belmiro, que era para o Santos fazer pelo menos 1-0 e manter essa classificação, manter de pé a possibilidade da classificação, o time do Santos não conseguiu. Ainda fez alguns jogos melhores, contra o Palmeiras foi um pouco melhor, o segundo tempo contra o Inter foi um pouquinho melhor, mas é um time que não empolga. E a gente vem aqui, né, pelo menos eu que estou aqui às quartas-feiras, a gente vem quase sempre batendo na mesma tecla. Né? O time não empolga, as justificativas são sempre as mesmas. Né? Eu acabei de brincar aqui nos bastidores que eu comprei uma máscara para pintar, vou começar a usar nos jogos do Santos, porque o Santos está tóxico, né? Vai envenenar a gente. Mas assim, ainda que com tudo isso, o que mais me frustra é que no momento de dificuldade do time, seja ela técnica e tática, a gente já sabe das dificuldades, mas de um psicológico abalado por conta da desclassificação, por conta de já não ter conseguido o resultado ontem, quando a gente espera que alguém vá chamar no peito e falar não, se apresentar para falar para falar do clube, ninguém aparece. Está lá o Odair dando as caras de novo. O Odair é culpado? Lógico que é culpado. Né? Tem uma parcela de culpa considerável aí, que não conseguiu dar um padrão para esse time. Mas e quem montou esse time que não aparece? Então, assim, é frustrante. Eu acho que eu compartilho das mesmas opiniões do Wagner. Primeiro ano a gente achou que os caras não conheciam de futebol, que eles iam entender o mecanismo, a sistemática, mas as falhas são sempre as mesmas. Né? E vai dizer o quê? Que não teve... Trabalharam aí 60 dias, 40, 50, 60 dias aí de pré-temporada, de intertemporada, e não conseguiu se dar um padrão. Então, assim, a gente vai ficar falando a mesma coisa sempre. Foi um time que ontem entrou, em nenhum momento a gente achou que ia ganhar o jogo, que se predispôs a ganhar o jogo, tomou um baile do News Old Boys dentro de casa, né? Tático, físico, e tá aí. Vamos ficar com o brasileiro, né?
Espero que a gente não tome uma tunda em Curitiba, que não reabilite o Curitiba, que, né, pode acontecer, e vai esperar quando mais para fazer alguma mudança, né? Enfim, é frustrante, é decepcionante, mas não é de se surpreender, porque a gente sabia que uma hora ia fazer isso. A gente vinha falando duas, só para terminar, eu vinha falando algumas semanas atrás, esse é um time para a décima colocação. Um time empolgado chega em oitavo. Um time com a confiança abalada vai ser 12º, 13º, 14º. Nós estamos em 12º. Né? E olha que nós ganhamos do Vasco em São Januário. Porque se não tivesse vencido lá, nós estaríamos com 9 pontos, estaríamos ali, muito próximo da zona da degola. E eu acho que a gente vai passar o ano todo muito próximo, salvo grandes exceções. Boa noite para vocês, meus amigos. Boa noite, pessoal. Não se esqueça de curtir, de compartilhar com os amigos, familiares as nossas lives. Temos lives diárias, tá? Ontem, acho que não teve live por conta do horário do jogo, foi uma coisa que foi, né, excepcionalmente, tá? O horário do jogo 9:30 pra gente é muito ruim. E mesmo assim, normalmente tem live de pré-jogo. Ontem realmente não teve, mas eu acabei fazendo um vídeo de pós-jogo, tá? Que já tá aí no nosso canal. Quem quiser assistir, por favor, assista, compartilhe, curta. Também se torne membro do BSS, apenas R$3, baratinho, nos ajuda. Então, se torne membro. Não esqueça de deixar o like hoje pra gente. Ian Rocha, boa noite, tudo bem? Boa noite, senhores. Tudo bem, eu não posso dizer, né, Jefferson, diante dessa situação que a gente está vivendo. Enquanto vocês falavam, eu estava pensando a respeito da situação do clube, eu cheguei a uma conclusão aqui que eu gostaria de dividir com vocês. A crise que o Santos vive hoje, ela tem duas faces, tem dois aspectos. Um é o aspecto urgente, de curto prazo. O que é isso? A gente precisa resolver essa temporada de 2023. E o que é resolver a temporada? É não correr riscos de rebaixamento. E o que preocupa o santista não é simplesmente o fato de sair da Sul-Americana na primeira fase. Porque enquanto nós estamos conversando aqui, o Audax Italiano está fazendo 2-1 no Blooming. E o Audax Italiano precisa de um empate para garantir a segunda colocação e automaticamente, matematicamente, desclassificar o Santos. Então, o Santos está muito perto, nesse momento, de definitivamente sair da Sul-Americana. Mas o que assusta o torcedor é justamente a falta de bola que esse time apresenta. Os últimos jogos do Santos, além de termos tido maus resultados, a gente percebe uma falta de produção em termos de futebol. O time não joga bola, não troca passes, não cria chances, não acerta o gol, não chuta. Não acontece nada. Sabe, esse gol que a gente fez ontem foi um pênalti. Um pênalti, tudo bem, foi e tal, mas que a gente já viu que não tem juiz que não marca. Que o Santos não produz. E nós precisamos de mais de 30 pontos. A gente está com 12, né? Então são 33 pontos que precisamos para chegarmos aos 45 no Brasileirão. E para fazer esses 33 pontos vai ter que fazer gol, gente. Como é que faz? Jogando essa bolinha que o time está jogando. E o pior, na Sul-Americana, o Santos não poupou. Foi com o que tinha de melhor. Eu era favorável ao time abrir mão da Sul-Americana. Porque o nosso campeonato, como eu já venho falando, é o Brasileirão. O Santos não tem elenco para duas competições, muito menos três, que estava na Copa do Brasil também. O Bahia nos fez o favor de nos tirar da Copa do Brasil, ou a nossa incompetência, né? E agora, diante do poderoso News Old Boys, perdeu na ida e na volta, e dizem que a Vila Belmiro joga sozinha, né? Está aí, ó, resultado. Estamos virtualmente desclassificados. Mas o Brasileirão não perdoa a gente. Então, basicamente, a nossa, voltando àquele raciocínio que eu estava fazendo, a face dessa crise que o Santos vive, emergencial, é a temporada de 2023.
vai abrir a janela aí, a diretoria precisa se virar nos 30 e reforçar o time. Agora, a gente tem uma outra crise que é preciso que as pessoas acordem e percebam ela, que é uma crise, uma coisa mais institucional. O Santos vive uma crise institucional, gente. Para resumir, é assim, ó, o Santos vive na era da máquina de escrever, enquanto seus concorrentes estão na era da informática. Ontem a gente estava assistindo ao jogo, eu aqui de Guarulhos assistindo pela TV, não pude ir à Vila, porque eu trabalho cedo e o horário que eu saio não dá. O que a gente viu ontem? Além da questão técnica, que o time não joga bola. Estádio antigo, estádio pequeno, estádio vazio, time perdendo dentro de campo e acaba a luz. Então, assim, isso aí, gente, mostra para o torcedor que o Santos vive uma crise muito grande. É preciso que as pessoas se incomodem com isso. E aí você olha, por exemplo, os times lá de Minas jogam no Mineirão lotado, aquela baita festa. O Atlético Mineiro está inaugurando nas próximas semanas, próximos meses, a sua arena moderníssima. Os times do Rio Grande do Sul jogam em estádios modernos. Os times da capital jogam em bons estádios. Os do Rio usam o Maracanã modernizado. Curitiba, o Atlético Paranaense joga na sua arena coberta. E o Santos na era da máquina de escrever. Onde falta luz. Onde tem 6 mil pessoas com uma renda de 200 mil reais. Enquanto os concorrentes com 2 milhões de renda. Isso precisa incomodar as pessoas. Isso é urgente. Agora, é claro, urgente, urgentíssima é a temporada de 2023. A gente precisa se salvar. Mas, paralelamente, o Santos precisa endereçar a questão da sua grandeza. Porque é o tal negócio, gente. Para um time grande, não basta ter um passado glorioso, pura e simplesmente. É preciso ter um presente forte, um presente grande. E o Santos tem um passado glorioso, mas o nosso presente é muito pequeno. O Santos, no presente, é um time médio, pequeno. E a gente precisa admitir isso para a gente voltar a crescer. Entendeu? Então, assim, ó, na vida, é assim no geral. Para você melhorar de alguma questão na sua vida particular, é preciso primeiro que você reconheça o problema. E aí você vai atrás de um tratamento para aquele problema. Seja ele em que esfera for. Mas o primeiro passo para você melhorar é você reconhecer o problema. Por isso que eu fico pé da vida quando eu vejo as pessoas se ludibriando com o passado, com as coisas dos anos 60. Pô, nós estamos em 2023, gente. Coisas de 60 anos atrás. E as pessoas ficam ali se anestesiando com aquelas coisas que aconteceram há 60 anos. E os nossos filhos, os descendentes dos santistas hoje, querem torcer para outros times. Porque para a molecada é o presente que importa. É natural isso. Não são os anos 60 que vão conquistar as novas gerações de torcedores. É o que o Santos fizer hoje. E isso precisa incomodar as pessoas. Não dá para achar que está tudo bem. Não está tudo bem. E eu fico pé da vida quando eu vejo tratarem a questão da Arena Nova do Santos de uma forma secundária. Como se fosse algo sem importância. Assim, solta lá na Globo.com a matériazinha. Fala que a gente está falando com a Dona Mariazinha lá do entorno do estádio. Porque a Dona Mariazinha, isso é uma coisa assim hipotética, tá, gente? A Dona Mariazinha, antes que eu seja cancelado, porque hoje em dia tem um monte de juiz de internet aí, você não pode falar nada que já os fariseus já vêm querer, sabe? É uma palhaçada isso aí, mas tudo bem. A Dona Mariazinha, ela reclama que o novo estádio vai fazer sombra no varal dela, não vai poder secar a roupa. Então, solta uma matéria na Globo.com que o Santos está conversando com a Dona Mariazinha, que vai dar uma secadora de roupa para ela. Isso aí é besteira, gente. Isso aí é fazer o torcedor de palhaço. Eu gostaria de perceber o clube levando a sério a questão da arena. E eu não vejo isso acontecer, infelizmente.
Não se dá satisfação ao sócio, ao torcedor, ninguém fala nada sobre o início das vendas, sai uma matéria avulso na Globo.com, você não sabe até que ponto, não estou dizendo o repórter, a fonte, ela é confiável ou não. E vão levando com a barriga. E o Santos jogando para 6 mil pessoas no estádio que falta energia elétrica, que tem gatos de estimação, e tá bom assim, gente. E vamos levando. Vamos perdendo do News Old Boys, vendo os argentinos fazendo chacota da nossa cara, com comportamentos criminosos em face das leis que nós temos no Brasil. E vocês sabem o que eu quero dizer. E está tudo bem. E enquanto isso, os nossos concorrentes... Vocês viram lá o Flamengo e Vasco que teve no Maracanã? 4-0 no primeiro tempo. O Flamengo atropelou. E o Vasco com a 777. Que é a SAF, com SAF tudo. O Flamengo atropelou com SAF tudo. Por quê? Porque nada resiste a um trabalho sério, gente. Um trabalho forte. O Vasco era um clube grande também. Hoje está aí, ó, jogando em São Januário. E o Santos mais ou menos parecido, jogando na Vila Belmiro. Então tem que mudar, gente. Eu acho que está na hora do Santos pegar, ver essa situação que nós estamos vivendo e tirar uma lição positiva disso. Ao invés de só lamentar e meter o pau no Rueda. Ele merece todas as críticas, tá? Ele merece e vocês sabem disso. Porque a gente vem criticando aqui. Apesar que falam que não, né? Mas a gente vem pontuando, apontando os erros e criticando. Mas eu acho que tem o buraco é mais embaixo. A gente tem que olhar a estrutura, a situação do clube de uma forma institucional. Boa noite a todos. Bom, eu vou falar um pouquinho agora, um pouco mais sério, tá? Eu fui para a Vila ontem, tá? Eu esperava um jogo difícil, por tudo que vem acontecendo com o Santos na temporada. O Santos fez um jogo extremamente ruim, tá? Mais um jogo ruim. Em nenhum momento o Santos ele foi superior ao Newell's. Em nenhum momento ele foi um time que agrediu o Newell's. Em nenhum momento ele levou perigo ao Newell's, tá? O placar de 1-0 no primeiro tempo para o Newell's foi um placar justo, a meu ver. Não porque o Newell's criou um volume de gol, de jogo, não. Só que o Newell's estava na dele. O Newell's é o líder do grupo. O Newell's veio para a Vila para buscar um ponto. E começou a ver que dava para buscar um pouco mais. Então ele fez 1-0, virou o jogo 1-0. A luz apagou de uma forma inexplicável, tá? Não tinha das ruas laterais da onde apagou a luz, né? Das cativas deu um problema ali. Então pode ser que tenha dado um problema ali na energia daquele setor ali do estádio e da rua, consequentemente. E aí o time volta brigando e tal, arruma um gol de pênalti, até agora não viu se lance foi pênalti ou não. Muitos falaram que não foi, alguns falaram que foi. O Santos empata o jogo e depois ladeira abaixo, tá? E aí eu acho que o lance do segundo gol do Nils, ele retrata muito bem o que é o Santos hoje. Jogo 1-1, o Soteldo, que infelizmente até agora... por conta também das lesões, mas por conta dele também, não mostrou por que veio. Quis dar um toque de letra no meio campo. Ele perde a bola. O Nils no contra-ataque faz um belo gol, que é o segundo gol. Eu vou ser sincero para vocês, tá? Eu desisti do Santos. Eu era um cara que até o jogo de ontem... Tentava ao máximo assistir os jogos, fui ao jogo mesmo doente, mesmo debilitado, muito por conta da live de hoje, muito por conta de gostar do Santos, de fazer presente. E eu desisti, cara. Desisti porque eu notei que o Santos hoje é um clube sem comando, não tem hierarquia, a diretoria não cobra a gestão do futebol, na figura do Falcão. O Falcão, por sua vez, não cobra a comissão técnica. A comissão técnica, por sua vez, não cobra o elenco. E o elenco, por sua vez, não se cobra.
em busca de uma melhora, tá? É, não tem melhora, não tem perspectiva de melhora. É, o certo era no jogo de ontem, após o jogo, era poder ter sido mandado embora, muito por conta do que ele falou na coletiva. Foi um absurdo a coletiva dele. Foi uma coisa horrorosa o que ele falou sobre a gente ficar revoltadinho, sabe? O Wagner até brincou e tal, hoje comigo no grupo e tal, no grupo que a gente tem, né? Sobre isso. Foi uma coisa absurda, sabe? É o cachorro, é o rabo correndo atrás do cachorro. Então só tá mostrando aquilo que a gente já sabe. Não tem nenhum tipo de comando, não tem nenhum tipo de controle, não tem nenhum tipo de estrutura, não tem nada. Não tem nada, tá? Então, assim, eu vou continuar vendo jogos e tal, mas eu desisti. Eu vou ser sincero pra vocês, tá, pessoal? Eu estou esperando o rebaixamento. Eu acho que o Santos vai ser rebaixado. Estou falando isso agora, dia 7/6, 22:05. Estou pronto pro rebaixamento. Acho que o Santos vai ser rebaixado. Não vejo escapatória, não vejo nada diferente, não vejo... Porque vem muito isso que o Newton, que o Ian e que o Wagner falaram. A gente precisa ter alguma coisa a mais para não cair. E não é só questão de ter um time melhor. Porque o Cruzeiro, por exemplo, em 2019, o Cruzeiro ele tinha um time bom tecnicamente e caiu. O Grêmio, por exemplo, em 2020, 21, aliás, né? Ele também tinha um time bom e caiu. O time do Grêmio não era ruim que foi rebaixado. Tecnicamente falando, o time do Grêmio é melhor que o do Santos, por exemplo, e caiu. Porque o rebaixamento não se trata só de ser um time ruim ou ser um time bom. Se trata de outras coisas: aspecto físico, tático, psicológico, várias coisas. Só que esse time do Santos, gente, ele não tem nada. Ele não tem um psicológico forte, ele não tem um estádio que faça diferença, porque a Vila não faz diferença há muito tempo, o cara não consegue fazer uma pressão ali. Ele não tem um preparo físico exemplar, porque o time do Santos ele não aguenta correr mais que 40 minutos ali dos 90 ali de forma forte, ali correndo mesmo, não aguenta. Ele não tem um preparo tático que o time tem aquela disciplina de se manter naquela tática. Ele não consegue. É só vocês observarem a forma que você não sabe contra-ataque, toda a trabalhada. Parece um monte de barata fugindo do SBP. O time do Santos parece que alguém é um monte de baratinha que alguém jogou SBP. Os caras saem correndo de forma desordenada, um batendo no outro, trombando. Parece a fuga das galinhas. Sabe aquele chicken run, aquele filmezinho que as galinhas correndo? É o time do Santos. Não tem uma ordem, não tem uma disciplina, um treinamento. Não tem nada. O Santos não tem uma jogada individual. O Santos não tem uma jogada coletiva. O Santos não tem uma jogada ensaiada. Me dá alguém no chat alguma virtude desse time do Santos. Pelo amor de Deus. Eu quero uma virtude desse time do Santos. Não tem. A virtude é o goleiro. A virtude é o goleiro. Que defende, que tem um bom reflexo. Só que para pontuar, você tem que fazer gol. Se você empata todas as rodadas, você faz 38 pontos, pô. 38 pontos tá rebaixado, você precisa de 45. Então, de verdade, eu desisti do Santos esse ano. O nosso presidente ontem tinha que aparecer na coletiva junto com o Odair. Não tô falando que tinha que demitir o Odair ou não, mas assim, ele tinha que aparecer. Exatamente. Ele, o Falcão, tinha que chegar junto e falar, olha, por mais que o Odair vá ficar ou vá... Não interessa. O Rueda tinha que aparecer. Em outros clubes, em outros momentos, o presidente apareceria e falaria, ó, é tal, tal, tal. Eu já falei isso aqui mais de uma vez e vou falar. Mais uma vez. Para um clube de futebol no Brasil, tô falando de Brasil, esquece lá fora. No Brasil, você precisa de três entidades. Ou você precisa de um presidente mão de ferro, e aí vou dar exemplos de presidente assim. Vou dar exemplos de presente assim, tá? André Sanches, Calil, Juvenal Juvencio, Eurico Miranda. São caras que... Não tô falando se é bom ou se é ruim. Tô falando exemplos de presidente.
que conseguem controlar o clube, que conseguem bater de frente com o jogador, com a imprensa, etc. Que vai lá e controla. Petralha, etc. Se você não tem isso, tudo bem, não tem problema. Você tem que ter um diretor de futebol que seja assim, que controle, que peite jogador, que ponha ordem. Aí quem são caras assim? Alexandre Matos, o Ximenes, era um cara assim. Aquele que era famoso, que era do Flamengo agora, do Atlético Mineiro. Esqueci agora, acabo de lembrar o nome dele. Rodrigo Caetano. São caras Chubinho. Que... Não, Chubinho não, aí tá de brincadeira. Chubinho não, pô. Esses caras que são vividos, que têm esse perfil. O que tá do Palmeiras aí, o Anderson Barros. São caras que são vividos no futebol, que têm esse perfil. Eu não falei que tem esses caras no Santos. Falei que são um perfil. Se você não tem nem o diretor, o presidente de mão de ferro e nem o dirigente de futebol assim, então tem que ser o técnico assim. E quem são esses caras? Perfil, tá? Não tô pedindo o cara aqui, tô falando perfil. Luxemburgo, Tite, Muricy, Cuca, Abel Braga. São caras que... São Paoli, Vojvoda, que consegue fazer isso no Fortaleza. Abel, do Palmeiras. São caras que conseguem controlar o elenco. Conseguem domar ali. O Santos não tem nenhum dos três. O Rueda não tem esse perfil. O Falcão, idem. O Daí nem se fala. Eu não tô falando, gente, que o Luxemburgo vai ser o cara certo. Eu só falei perfil. Eu avisei antes, gente. Perfil. É o cara que consegue controlar, consegue ter currículo pra falar, olha, é assim, é desse jeito, tem que ser e tal. Então, assim, o Santos não tem nada. O Santos não tem... O meu desespero é que a gente tá com 2 anos e meio de gestão e nada mudou. É a mesma coisa. A gente fala assim, o problema é o técnico. Os técnicos saem daqui e os caras vão melhor em outros clubes. O elenco é fraco, mas os caras saindo aqui dos times jogam melhor em outros clubes. A grande questão é que precisa ter controle hierárquico no futebol. Uma, qualquer empresa, você tem um chefe, tem um cara acima do chefe, e um manda, o outro obedece, o Santos não. O Santos não consegue ter disciplina tática, o Santos não tem nada. Então, gente, de verdade, eu larguei. Eu desisto do Santos, cara. Eu estou esperando o rebaixamento esse ano. Porque eu acho que o Rueda não vai fazer nada para sair dessa situação. Eu não vejo nada diferente. Se alguém falar que, olha, o Rueda tem um indício, não tem nada diferente. Se o Santos Rueda fosse um maluco e fosse no meio do ano e contratar 3 jogadores caros e faça assim, ó, dane-se as contas. Eu vou estourar as contas, mas eu vou salvar o Santos rebaixamento. Eu vou trazer o Marcelo Gallardo do River Plate, eu vou penhorar a Vila, mas eu vou trazer um cara que vai salvar o meu clube. Eu falo, agora eu botei fé no Rueda. Mas ele não vai fazer isso. Porque falam o pessoal aí que cobre o Santos que o Daí pediu 7 reforços. 7 reforços. Ele recebeu 3. E sabe quem foram os 3 que ele recebeu? O trio do Água Santa, que não é reforço de peso. Foi reforço para compor elenco. Ué, imagina se eu chego assim, o Ian, eu preciso do Thiago Galhardo, eu preciso do Pituca. Foi indicação dele, né? Anderson, nem foi indicação dele. Exatamente. Para ele, acho que não passar em branco, ele foi lá, ó, traz esses 3 aí, pronto. Pega aí. Eu tô cansado de vir aqui nas lives do BSS, que eu adoro fazer. E chegar aqui, a gente fala a mesma coisa. Eu falo a mesma coisa. O Wagner fala a mesma coisa. O Ian fala a mesma coisa. O Nilton, que chegou agora, tá falando a mesma coisa. Desde que o Nilton chegou, ele tá aqui um mês e meio, 2 meses, ele tá falando a mesma coisa. Todo jogo do Santos é a mesma coisa. A gente fala o que a gente fala do Rueda. O Ian fala do estádio. O Ian tá falando do estádio desde que eu entrei aqui. Ele fala do estádio, ele tá falando em ciclo. Ele tá parecendo o cara que anda na Floresta Amazônica. Porque não sai do lugar o estádio. De novo a selva amazônica na conversa? Agora eu não curto muito esse negócio de selva amazônica aí, não, cara. Agora é a extensão, né? O tamanho da selva amazônica. Eu, ó. Entendeu? Tô fora. Cara,
O estádio tá. Aí demora, aí não tem notícia. Aí é assim, o Santos tá. Cara, é. Aí o time vai mal, vai onde precisa da arena. Ou é a arena ou é QSI. Ou é a arena ou é QSI. Ou é a arena ou é QSI. Agora é a arena. Cara, eu desculpa, pessoal. A gente vai falar do jogo agora. Eu vou perguntar do Wagner o que ele achou do jogo. A gente vai falar mais um pouco ainda sobre quem foi o errático, quem foi o craque. Se é que teve algum craque, né? É, mas assim, eu queria desabafar porque eu larguei de mão. Eu cansei. Se der pra eu ir pro jogo, eu vou. Se eu não conseguir ir, eu não vou. É isso. Cansei, é isso. Eu lavo minhas mãos. Wagner, o que você viu? O que esperar do Santos agora apenas com uma competição? Você acha que o Santos, o Rueda fez certo em manter o Odair? E se não, o que você faria? Porque a gente está fazendo essa pergunta faz tempo. O Odair continua, porque a gente não sabe mais se o Odair vai ficar por conta da multa. Qual é a tua perspectiva para esse Santos aí que enfrenta o Curitiba? Ô Jefferson, minha expectativa é a de todo torcedor santista. Eu já vi no WhatsApp o pessoal lá do Curitiba falando: olha, vamos enfrentar o time mais fraco. Agora é a nossa chance de ter a primeira vitória do Curitiba no campeonato. Aí por aí tu vê como o Santos está sendo respeitado. Tá? Respeitado, entre aspas. E a diretoria tá nem aí, bicho. Entendeu? Hoje fizeram reunião para confirmar o Odair, pelo menos até o próximo jogo. Vai esperar perder o próximo jogo para talvez tomar atitude. Acho que você falou muito bem. O Rueda não está nem aí. E aí o Falcão também menos. E aí o Falcão protege o Odair, também que está muito menos, que não cobra ninguém. E assim, virou casa da mãe Joana. Tá? O Santos está uma zona. Tá? Acho que a zona está mais organizada, tá? Vamos falar a real. Para falar a real. Porque, bicho, não dá. O Santos, assim, ó. Vem o Odair Helma ontem, né? O que tu falou? O Odair Helma. Ah, não adianta ficar tristinho, revoltadinho. Não, vamos ficar alegre, feliz. Tá? Aí falou: ah, hoje é entrar para treinar, não adianta ficar revoltadinho, tristinho, chegar amanhã lá e voltar a treinar e não sei o quê. Porra, meu! Esse cara teve duas pré-temporadas. Não conseguiu dar um padrão de jogo para esse time. Tá? Sabemos o elenco, que é uma porcaria, né? E mesmo assim, não conseguiu dar um estilo de jogo. Agora vai esperar a terceira pré-temporada aí. O Santos, depois do jogo, acho que contra o Corinthians, vai ter acho que 12 dias. 12 dias. Acho que é contra o Corinthians. Acho que é contra o Corinthians, tá? Se não me engano. Depois, quem puder confirmar. É dia 21, Wagner. Santos e Corinthians, depois é Corinthians e Flamengo. Dois jogos como mandante. É, mas vai ter 12 dias, não é isso? É, porque a ideia tá FIFA, né? Tá. Ah, então. Aí eu quero ver, meu. Vai dar mais esses 12 dias pro Odair Helma? Ah, vai trazer quem? Porra, meu. Traz qualquer um, não, né? Também não. Aí. Acho que pensaram igual você, hein, Dias? Traz qualquer um aí. Dá um cala-boca. O problema é que não tem, né? No Água Santa. Não, é por isso que eu falei, o Rueda, ele, até nisso ele dá azar, né? Ele perdeu o time era depois de Ituano, ele ia ter 30 dias, por exemplo, com o Dorival, ou sei lá, outro técnico, perdeu o time. Agora, meu camarada, agora... Até o Mano, que tava pra cair, o Mano tá se recuperando aí, ganhou hoje, sei lá. E por falar em Dorival, hein, a CBF cogitando o Dorival Júnior pra seleção brasileira. É por isso que eu falo, nossa. Todo dia é um 7x1, bicho. Todo dia é um 7x1, 7 para a Alemanha e 1 para o Brasil.
CBF queria o Celote. O Celote ficou a ficar no Real Madrid, agora com o plano B. Não tem. É, então, hoje Santos. Eu falei até sobre isso. Tá parecendo o Rueda. O Rueda também queria o Bielsa e trouxe o Odair, mano. Nossa. Não é? Cavani, que dia que chega? A CBF. Junto com o Schweinsteiger. A CBF queria o Ancelotti e tá. Pode ser que feche com o Dorival Júnior. O Eda queria o Bielsa e fechou com o Odair, mano. É feia a coisa, mano. Tá feia. A coisa tá. É de lamentar. É... Hoje eu já vi gente pedindo Marcelo Fernandes. É. Aí tu vê. É, cadê a máscara aí, Nilton? Qual é a máscara aí? É sério, bicho. A coisa. A coisa... É, tem que ser assim pra aguentar. Tem que ser assim. Eu só quero. Mas eu só para resumir. Eu quero que acabe em 2023 logo, tá? E o Santos na Série A. É só isso que eu quero. É só isso que eu peço. E acho que o Eda nem quem divide o clube de novo, mas consiga trazer alguns jogadores que consigam manter esse time. Um técnico que bata de frente aí com o elenco, né? Que consiga controlar. Eu acho que o Cuca seria um cara ideal, mas o Cuca, eu duvido que ele assuma mais algum clube na vida dele, depois do que ele passou aí, né? Pelo que ele fez também, né? Lá atrás. Então, assim, porque quando o Cuca esteve aqui, ó, ele correu atrás, tá? Ele renomeou, fez porcaria, fez. Ah, indicou Felipe Cardoso. Mas ele também falou assim, não, por que não põe o Renatinho para ser o gerente de futebol aí? Só para avisar que o Bustos não está aqui no Barcelona, não. Tá falando que ó, o Bustos está ganhando do Palmeiras, o Ademir Dias. Não é o Bustos, não, tá? O Bustos não vai fazer esse efeito todo, não. Pode continuar, Wagner. Então é isso, gente. É só para a gente deixar bem claro que assim, tem que se mexer, meu. O Eda precisa se mexer porque é decepcionante. O torcedor não aguenta mais. É só vexame atrás de vexame. Meu, e tudo que ele falou que ia fazer, infelizmente, foi só para enganar o torcedor. Ah, e outra coisa, tá? Eu acho que a diretoria tem que tomar vergonha na cara e sempre quando vê um vexame, ela solta um balão aí de estádio, tá? Toda mão é isso. Perdeu o jogo, hoje já saiu uma matéria no Globo.com sobre estádio. É. Pode reparar. Quando não é estádio, é QSI. Pode reparar. Vem um vexame, vem uma derrota. Vai ver. Se perder para o Coritiba, no dia seguinte vai vir matéria sobre arena, ou sobre QSI, ou sobre alguma coisa boa. A compra do CT. Pode reparar. Ah, essa é a minha fala, por enquanto. Nilton, fica à vontade. É, fala o que tem que falar sobre o Santos, sobre o jogo de o que você viu de Santos 1, Minas 2, perspectiva para o futuro do Santos, Santos e Coritiba, em relação ao Odair, o que, que você faria se você não fosse esse careca, fosse o careca que mandava lá no Santos? Uhum. O que, que você faria? Primeiro é o que eu não vi no jogo de ontem, né? Acho que vai ser redundante falar que ontem foi uma das piores partidas do Santos esse ano, principalmente em termos de atitude, né? Naquilo que você falou, o Santos chutou pouco a gol, um time que precisava ganhar para manter a esperança de se classificar, deveria ter feito muito mais, deveria ter entrado com outro espírito. Mas eu, no segundo tempo, né, me lembrando, aliás, depois de ter tomado o segundo gol, me lembrou muito, e me corrijam se eu estiver errado, o Bustos caiu depois da derrota dos pênaltis para o Táchira, não foi? Exatamente, o Santos empatou lá 1-1, eu acho, 0-0, empatou na Vila 1-1 também. E aí, pros pênaltis... Eu senti ontem... lógico, você estava lá no campo, pelo que eu pude perceber, um fim de festa mesmo. Quando você vê que o Odair não tem mais
nenhum tipo de mecanismo para tirar alguma coisa mais do time. E assim, ainda né, a gente ainda escutou assim, pô, mas o cara terminou com 6 atacantes. Isso foi circunstancial. Também se ele não faz nada, eu reclamar. Ele botou o time para frente para tentar fazer um gol. A gente não esperava nada diferente disso, né? Esperava era um espírito diferente durante os 90 minutos. O resto é circunstancial. Mas eu senti o mesmo espírito, o mesmo ambiente de fim de festa do Bustos. E aí eu coloco um outro ponto aqui. Quando ele me traz o Lisca doido, né, que essa vai ser uma das histórias desses 3 anos, uma das piores passagens dessa gestão, para mim ficou claro que ele falou, vou botar esse cara aí, ele vai empurrar esse time com a barriga e ano que vem eu vejo quem eu trago. Tá na cara que o Lisca não ia ficar, pelo menos no meu entendimento. E eu acho que com o Odair ele está fazendo a mesma coisa. Ele está esperando que o Odair ganhe 2, 3 jogos seguidos aí, que o Santos respire um pouco, né? Como há 2 rodadas atrás a gente estava ali na 7ª, 8ª posição, ficar numa zona confortável para ele não ter que mexer. Porque o que eu fico na expectativa é dele mexer e botar a gente pior do que já está, né? Então, hoje a gente tem esse problema. Sai o Odair, quem colocar no lugar? Né? Quem que a gente tem disponível no momento que possa trazer gerar um fato novo para esse time? Porque é um time taticamente ruim, fisicamente parece que morre também, e emocionalmente um time sem ímpeto de vitória, né? Sem conquistar nada, sem gana, sem aspiração a conquistar nada. E esse papinho de coletiva dele também já deu, né? Eu acho que as pessoas têm que vir dar a cara a tapa e falar, ah, erramos, o time não jogou bem, nós temos que trabalhar, do jeito que está não está legal, e fazer um pouco do que vocês falaram da cobrança. Mas o que eu senti foi um pouco do que eu senti lá com o Bustos, terminando o jogo, quando perdeu nos pênaltis, você sentia assim, puta, vai cair. Não tem escapatória. E ontem eu senti isso, daí não tem mais ambiente. Não tem mais ambiente. E eu acho até que, muito provavelmente, esse cara perdeu, esse treinador, que eu não acho que ele tenha má índole, eu acho que ele está com o melhor das boas intenções, mas provavelmente ele perdeu o elenco. Né? Eu acho que o cara está aí há 6 meses, um pouco mais de 6 meses, mas a gente não vê nada. Se a gente listar ele ganhou 11 jogos, empatou, perdeu 10 e empatou 9, se não me engano, 30 ou 31 jogos. Quantos tempos, para não dizer jogos, ele jogou muito bem? O Paulistão ele passou, para não dizer que não jogou bem contra a Portuguesa. O Mirassol na Vila foi péssimo. Eu acho que o melhor jogo dele, assim, no brasileiro, foi contra o Bahia, sim, na Vila, e só. Sim, mas se você pegar 30 jogos, ele não fez 5 bons jogos. Né? Talvez tenha feito 3 bons jogos. Contra o Bahia, certamente. Contra a Portuguesa, a Portuguesa já estava na beira do abismo, foi só soprar que ela caía. Mas que mais? Que mais? 10% toda a campanha dele? Eu colocaria Palmeiras, o jogo agora pelo Brasileiro, que ele fez um jogo taticamente bom para anular, sim, o Palmeiras. O Bahia, Portuguesa, 3 jogos. O segundo tempo do Inter eu até achei que foi mediano, vai. Não foi de todo ruim. O primeiro tempo jogou mal, mas o segundo tempo foi um pouquinho melhor. Mas é pouco para a grandeza do Santos, é pouco para as aspirações do Santos. Né? Então, eu acho que um pouco do que o Ian falou dessa crise, ela é uma crise institucional. A gente no passado tinha uma crise de credibilidade, né? Teoricamente com pessoas mais ilibadas, a gente achou que ia superar isso, mas são tão incompetentes quanto era no passado. A gente não conseguiu trazer um equilíbrio de competência e transparência e idoneidade. Né?
Não, eu creio que todos que estão lá sejam idôneos, mas tem uma hora que você precisa mudar, você precisa gerar um fato novo. Eu fiz uma lista aqui, no, na minha primeira participação aqui. Nós íamos chegar no jogo contra o Coritiba com 11 pontos. Na verdade, fechando o Corinthians, eu falei que o Santos ia fechar com 15 pontos ganhos. Eu só errei o jogo do Vasco, por enquanto. Né? Hoje o Santos tem 12. Então tem Coritiba e Corinthians. Pode ser que eu acerte os deixa eu ver aqui, 14 pontos, na verdade. É, eu marquei 22 no primeiro turno e 23 no segundo, os 45. E nós vamos seguir nessa toada. Eu ainda, diferentemente de você, Jefferson, eu ainda não joguei a toalha. Em 2021, depois daquela derrota no América Mineiro na Vila, eu tinha jogado a toalha. Eu falei, vai cair. E a gente não sabe se Deus lá como, nós ganhamos do Atlético Paranaense lá e nós respiramos. É, o Santos precisa criar um fato novo. Esse time, acho psicologicamente abalado, sem um elenco forte, sem respaldo, porque o atleta que está lá, ele está lá porque ele foi contratado, ele precisa fazer o melhor dele. Mas ele também quer ver alguém respaldando se ele fizer burrada dentro de campo. Ontem tinha que estar alguém lá com o seu Odair Hellmann respondendo pelo futebol do clube. E o que mais me revolta é isso, a omissão. Errar é ruim, pior é a omissão. E eu acho que em alguns momentos a diretoria do Santos se omite, né? Para que o torcedor esqueça. E a gente não vai esquecer. A gente não vai esquecer. Eu acho que a gente já se conhece há um bom tempo, a gente reclamou muito da gestão Pérez, e a gente vai continuar reclamando, pelo menos eu reclamei muito, e eu dei um ano e pouquinho para os caras engrenarem. Tá? Mas não tem condição. É, para você ver como uma coisa tão ruim, no terceiro ano de gestão nós remontamos um elenco. Esse elenco já era para estar pronto ano passado e você mexer 20, 25% do elenco, trazer uma outra peça. Não teve continuidade de nenhum projeto de futebol dessa gestão. E isso é péssimo. Isso é péssimo. Realmente tem cara de abandono. E se não é abandono, que apareçam e que digam que não é abandono. Porque é isso que a torcida percebe, né? É esse sentimento que a torcida tem. De abandono, não só de incompetência. Incompetência é ruim, faz parte do jogo. Né? Ganhar e perder faz parte do jogo. Mas o problema é a omissão e a falta de responsabilização das ações que se tomam com o clube. E isso eu acho que é péssimo. Isso denota um pouquinho de caráter das pessoas. Tá? E isso é imperdoável. Perder para o Nils ontem, na condição que a gente estava, ok, vá lá. Né? A gente já sabia, o torcedor mediano já sabia que o Santos não ia muito longe. Né? Quando saiu o sorteio da Copa do Brasil, a gente falou, pô, Bahia vai ser pau a pau o jogo. Foi muito melhor do que ter pego um Flamengo, do que ter pego um Palmeiras. A gente teve mais chance. Perdemos a chance aqui na Vila Belmiro. Perdemos lá nos pênaltis, poderia ter dado o Santos, né? Mas a gente sabia que a gente também não ia muito longe. A Sul-Americana, a segunda, quando a gente perdeu para o Nils lá, aliás, quando a gente empatou para o Audax, a gente já, e perdeu para o Nils, a gente falou, bom, primeiro não vai dar, mas segundo é razoável. Não sei se a gente ia estender o nosso martírio também, né? Porque a gente já tem mais dois jogos para reclamar. Mas o ponto é esse. A gente sabia que o time não ia muito longe. E agora? Precisa um fato novo. Se é a troca do treinador, a gente vai precisar encontrar alguém. Eu só vejo um cara e eu não gosto, que é o Rogério Ceni. É um treinador com prazo de validade muito curto. Né? Que, notoriamente, por onde passou, arranjou problema de vestiário. Eu acho que a gente precisa arranjar alguém que una as pontas e que faça um conjunto forte. Outra coisa que nós também, só para finalizar, está faltando mais gente falar para esse elenco. A gente só vê o João Paulo dando a cara a tapa. E o resto do time? É tudo criança? Né? Ano passado, e ano retrasado, a gente tinha um cara que tem o meu respeito, que é o Santos, que vinha e algumas entrevistas que deu falava, o Santos faltou atitude. Vinha e dava a cara a tapa. Né? E agora nós não temos. Nós só temos o João Paulo que
toda hora pede desculpa e diz que precisa melhorar, né? O torcedor que não acompanha o dia a dia sabe que precisa melhorar, tá? Vamos falar alguma coisa nova. E cadê as lideranças? Cadê os mais de 30 aí desse elenco que tem que bater no peito e chamar a responsabilidade? Então tá faltando isso também. A atitude que a gente vê da diretoria precisa dar respaldo para o elenco. Mas o elenco também precisa, de dentro para fora, começar a ter atitude para começar a mudar as coisas. A conta que eu faço para o Santos é basicamente o Santos a cada 9 pontos ele fazer 4. Se ele fizer a cada 9 pontos, ele fizer 4, ele consegue fazer, tirando 2 rodadas, 1 cada turno, ele faz 48. Essa média ele tá sendo cumprida, tá? Que o Santos jogou até agora, foram 18 pontos jogados, se não falha a memória. Foram 6 rodadas, acho, se eu não tô falando besteira. E aí o Santos ele conseguiu fazer 12 pontos. Então, as 3 primeiras rodadas, que foram contra Grêmio, Atlético Mineiro e América Mineiro, ele fez 4 pontos, que ele perdeu do Grêmio, empatou com o Atlético e ganhou do América. Nos outros 3, ele até fez mais, ele fez 6, que ele ganhou do Bahia e do Vasco, e perdeu do Cruzeiro, então ele fez 6, e agora ele fez só 2, Palmeiras e Inter, mas ele tinha a sobra de 2 dos últimos 3, né? Então ele tá com 12, que era possível dele fazer. Agora ele tem Corinthians, Coritiba e Flamengo, ele tem que fazer nessa teoria mais 4. Então, o que seria mais fácil, a meu ver? Mais fácil seria ele ganhar do Coritiba, ele empatar com o Corinthians e na teoria ele perder do Flamengo, que é o time mais forte. Vamos ver se ele vai conseguir fazer isso. Seu Nilton, você já falou. Muito bom. E aí, seu Ian? Dá uma perspectiva geral aí do Santos. O senhor que está meio ressabiado com a... O senhor que era a turma do hashtag Eu Avisei? Não, eu não avisei nada ainda. Vou esperar as coisas acontecerem. Olha só, Jefferson. Eu acho o seguinte, eu vejo o torcedor nas redes sociais, reclamando, por exemplo, do Soteldo, reclamando do Lucas Lima, reclamando, às vezes, do Marcos Leonardo, do João Paulo, que não sai do gol, etc. e tal. Mas, vamos dizer assim, considerando a situação financeira do Santos, atual, a realidade do clube, né? Para o Santos se salvar em 2023... ele vai depender de alguns jogadores em especial dentro desse elenco que nós temos hoje. Quais são esses jogadores? João Paulo, com todos os seus defeitos e suas qualidades. Dodi, que foi uma boa contratação, indicada pelo Odair. Lucas Lima, que é um jogador que tem os seus problemas, tem o seu histórico, mas fez o gol de falta contra o Inter. Graças àquele gol nós conseguimos empatar. Soteldo. E Marcos Leonardo. Que é um jogador que às vezes a turma reclama, que fica meio sumido do jogo, mas vocês viram que contra o News Old Boys ele se apresentou, jogou, bateu muito bem o pênalti, criou algumas jogadas. Teve uma jogada que ele criou de perigo, mas aí o juiz deu um pé alto. Mas ele saiu na cara do goleiro, mas se aquele lance valesse, o goleiro ia ter desviado a bola para fora, ia ter perdido o gol. Mas foi um lance de perigo. Então, o que eu quero dizer com o Marcos Leonardo? Que a diretoria, se ela tiver noção da realidade que esse clube vive, o futebol que joga, eu sei que está precisando de dinheiro, mas tem que tentar segurar o Marcos Leonardo pelo menos até o final do ano. Ah, o time quer o Marcos Leonardo. Tá bom, negocia, olha, posso te entregar em dezembro? Na janela de inverno? Tem que tentar segurar. Nós precisamos do Marcos Leonardo. Passa pelos pés dele a salvação do Santos nesse ano. E num grau menor de responsabilidade, que chegou agora, mas tem feito boas partidas, o Inocêncio. Então eu citei aqui 6 jogadores, num total de 11. Então, hoje, a dupla de zaga, Joaquim e Messias, ainda está meio claudicante, mas
talvez quebre um galho. A gente precisa de um primeiro volante, o cabeça de área, e precisa de um lateral esquerdo. E a gente tem uma gama de jogadores que podem ser usados pelo clube como talvez moeda de troca ou para uma troca, para um empréstimo. O Santos, um tempo atrás, não trouxe lá o Jean Lucas, lá do Flamengo, por um tempo, não foi bom. O Jorge também trouxe por empréstimo, também não fez bons jogos. Então ele tem que, por exemplo, o Ângelo é um jogador que é valorizado no mercado nacional. De repente pegar por empréstimo, falar, olha, eu não vou vender o Ângelo, mas você não quer ficar com ele 6 meses, 1 ano e me cede 1 ou 2 atletas? Nas posições carentes? E tem outros que são negociáveis, por exemplo, Daniel Ruiz. A tríade de Lucas. Lucas Barbosa, Lucas Pires e Lucas Braga. Dá para negociar esses jogadores. Rodrigo Fernandes, Luiz Felipe, Maicon, Natan. São jogadores que estão no nosso elenco hoje que você vê que não adianta. Agora, você tem os 6 que eu citei inicialmente, esse sim. O Santos depende desses nomes para poder se salvar esse ano. Então, nessa próxima janela, o que a diretoria tinha que fazer? Vai manter a dupla de zaga? Beleza. Então, não são 6, são 8 já. Faltam 3 nomes. Um ponta pela direita, um lateral esquerdo e um primeiro volante. Tem que achar esses nomes, gente. Ah, mas não tem dinheiro para tudo isso. Primeiro volante. Ah, vai ter que se virar com o Alisson e com o Rodrigo Fernandes. Beleza. Lateral esquerdo e um ponta. Vai precisar. Não tem jeito. Ah, mas eu não gosto do Lucas Lima e o Soteldo deu a chaleirinha lá que proporcionou. Gente, eu prefiro... Realmente, eu prefiro o Haaland. Entendeu? Eu prefiro o Modric. Eu prefiro mesmo como torcedor. Juro para vocês. Só que eu sei que não tem grana, gente. E essa dupla, Soteldo e Lucas Lima, por mais que eles tenham defeitos, problemas, é a lucidez que a gente tem nesse time. Para eu poder prescindir desses jogadores, eu tenho que ter o melhor. E antes disso, tem gente muito pior no nosso elenco. Vê a bola que, ó, vou, com todo respeito, vê a bola que o Lucas Barbosa joga o Lucas Pires. Pelo amor de Deus, gente. Então, antes de eu pensar em trocar o Soteldo e o Lucas Lima, tem gente na fila antes para eu poder endereçar. Então, deixa os dois quietinhos por enquanto aqui, vamos resolver o que é mais urgente, mais grave. Aí depois, resolveu isso, aí quiser trocar os dois por 2 melhores, não tem problema. Põe o Arrascaeta, quem sabe, né? No lugar do Lucas Lima. Entendeu? Agora, hoje não dá, gente. Então, assim, o Jefferson, eu penso que tem jeito, entendeu? Desse Santos se salvar. Só que precisa levar a sério. Agora, se tiver na sanha de vender o Marcos Leonardo por qualquer preço e já entregar, aí você vai perder um nome muito importante para o nosso contexto hoje. Ele pode nos salvar. Você pode ver. Ele, nesse jogo contra o Newell's, apesar do desgaste da viagem, seleção brasileira sub-20, ele chegou, jogou, não treinou, não se escondeu, deu a cara a tapa, fez o gol de pênalti. Jogou bola. E tem jogadores do Santos que talvez pela juventude ainda não estão prontos. Miguelito, o David Washington, que deu uma sumidinha, Ivonei, Patati, que parecem juvenis. E o Marcos Leonardo, apesar da pouca idade, você vê que ele vai para o confronto. Passo a palavra. Mandar uma boa noite para o Will, para o Adam, nosso querido Adam, para o Erivaldo, para o apreciador, nosso Luizão, membro do nosso canal, Márcio Mello, sempre conosco. Sobre o Marcos Leonardo, todo mundo sabe que eu não morro de amores pelo Marcos Leonardo, não pelo Marcos Leonardo em si, mas muito por conta da forma que ele atua, que eu não sou muito fã de atacante dessa forma, é uma opinião pessoal minha. Mas a questão do Marcos Leonardo é muito simples, ele é um finalizador muito bom, que tem alguns defeitos, mas é muito novo, mas o Santos vai precisar montar um time para ele, tá?
o Fluminense, por exemplo, ele faz um trabalho muito bom ofensivo, então deixa o Germancano com possibilidade de fazer muitos gols por isso. Porque ele faz um trabalho criativo, ofensivamente falando, muito bom. Do jeito que o Santos joga hoje, basicamente com o Lucas Lima se desdobrando para criar, ainda ter que recompor a marcação, tendo que sem apoio de volante, porque o Santos joga com o Dodge recuado, o Fernandes como cabeça de área, os laterais não tem qualidade para subir, o Santos não consegue ter uma volúpia ofensiva grande, o Santos não consegue atacar em bloco. Assim, o Marcos Leonardo ou qualquer outro centroavante do mesmo estilo que ele atuando, vai morrer de fome. Se não tivesse o Marcos Leonardo, tivesse o Germancano no Santos, ia ter o mesmo número de gols, ou seja, nessa temporada, ia ser gol de pênalti e tal, porque a bola não chega em qualidade para ele finalizar, tá? Ou o Santos atua de uma forma diferente, tá? O Santos precisa... Por isso que eu cobro muito da preparação física. Eu tava na Vila pra ver Santos Palmeiras. Palmeiras é uma coisa absurda fisicamente falando. Palmeiras, ele ataca com 8 no campo de ataque, tá? É um bloco de 8 que sobe em linha. Então o Palmeiras, ele tem os dois laterais, os pontas, os volantes que chegam no ataque. Então o Palmeiras, ele vira a bola constantemente de um lado pro outro. Sempre tem gente livre. E o Palmeiras, ele tá marcando a torcida de bola com 30 do segundo tempo, tá? Isso é preparação física, isso é treinamento, isso aí não é só qualidade técnica. Preparação física não tem a ver com técnica, tem a ver com gás, com corrida. E o Santos não tem, entendeu? Você pode ter um time horrível, tecnicamente falando, mas o time pode correr absurdo. Eu queria que o Santos corresse absurdo, na época do São Paulo. O Santos não era o melhor time que tinha tecnicamente no Brasil. Mas era um disparado, um dos que mais corriam. Porque eu via o Santos em campo correndo. E o Santos atacava com 6, com 7 no campo de ataque. Por quê? Porque tinha a preparação física. Então, o Santos precisa de um time para o Marcos Leonardo jogar. Atacantes igual o Marcos Leonardo precisa de um time que o municie, que dê bola para ele finalizar. Para ele ter 3, 4, 5, 6 chances de gol. Para ele fazer 1, 2 gols e a gente vê ele brilhar. O jeito que está hoje no Santos, ele vai morrer de fome, tá? Já estamos com 1h08, vamos então para o craque e para o errático do jogo de ontem. Começando com o senhor Wagner Dias. Tá mudo. Tem que ter isso mesmo? Tem que ter isso mesmo. E o pessoal do chat, por favor, deixa aí o craque e o errático. Se quiser também, mas eu vou ler o pessoal do chat aí, quem colocar eu vou ler. Ah, o craque, pra mim? Deixa eu ver. Eu já sei o meu, vocês vão se surpreender, hein? Ó, eu achei ontem o Mendonça muito ruim, tá? O errático. Não conseguia trocar um passe, pegar uma bola, fazer um drible, nada. Eu achei, pra mim, foi o errático, tá? E o craque? Ó, eu concordo com o Ian quando ele fala isso aí do Marcos Leonardo, porque o Santos é um time limitado tecnicamente, tá? E aí você vê a questão do Marcos Leonardo. Eu vivi para ver o Marcos Leonardo. Assim, 42 gols ele tem, tá? Então, o torcedor do Santos não pode desprezar esse tipo de coisa. Ah, ele fica não sei quantos gols, quantas partidas sem fazer gol e tal. Mas ele com 20 anos já tem 42 gols no profissional. E o Santos, como é um time muito ruim, né, tecnicamente falando, não pode perder ele. Assim como o Ian já falou outro dia sobre o Soteldo. Para quem contratou Carabarral, contratou Zanocello, tem que contratar o Soteldo, tá? Que o Soteldo, não é tudo isso. Não, não é tudo isso, mas é um dos que se destaca ali, é um dos melhorzinhos, tá? Então, acho que o Santos tem que... Acho que o Santos tem que fazer de tudo para contratar. Mesmo porque
ele, né, ele foi negociar, ele foi estipulado um preço e foi facilitado o parcelamento dele, tá? Então, acho que assim, para quem contratou dois pereba, gastou uma nota, né? Contratou muito mal com esse dinheiro aí, deveria ter contratado peças melhores para o clube, né? E dava, é só querer, né? Não é só dar orelhada e chegar lá e falar, ah, dá esses três aí do Água Santa aí, traz aí. Não é assim. Faz esse tipo de orelhada aí, qualquer um faz, né? É, esse tipo de orelhada aí se assemelha, sabe o quê? Ah, tu chega lá na Argentina e pergunta pro taxista qual jogador, pro clube, ou o garçom, ou o garçom também, né? Isso aí se assemelha. Tu chega lá no... o presidente do Água Santa, me dá esses três jogadores aí. É a mesma coisa, tá? Nada contra os jogadores, tá? Porque o Luan Dias ainda não conseguiu mostrar futebol, né? Vive contundido. O Mezenga teve pouca participação, mas quando no último jogo que ele participou, eu achei que ele foi muito bem, entrou no segundo tempo, foi muito bem. Tá? Ele e o Lucas Lima se destacaram bastante. E o Inocêncio dos três é o que tem mais se destacado aí, né? É o que tem jogado um pouquinho melhor. Então, assim, acho que eu tô aqui em dúvida do acho que assim, ó, o Lucas Lima tem se esforçado com toda... Apesar do gol do Marcos Leonardo, o Lucas Lima tem corrido, tem se esforçado, tem lutado. Então, eu vou dar, assim, como ele o craque do Santos, tá? Logicamente, o Santos foi desclassificado, não jogou uma bela partida, mas pelo que ele tem entregado em campo, tá? Com tudo que ele fez, ele tem entregado. Então, a gente tem que dar mão à palmatória e dizer também que o que ele tem feito dentro de campo... ele está de parabéns até o momento. É isso. Tá certo. Seu Newton, errático e craque de Santos 1, New Boys 2. Vai lembrar que o Santos, gestão Roeira, conseguiu quebrar mais um tabu negativo. O Nil, acho que nunca tinha feito um gol em solo brasileiro. E não só fez um gol, como fez dois e ainda levou para casa uma vitória. Pode falar, seu Newton. Vou começar pelo craque. O Lucas Lima é o oásis de técnica nesse time. Um cara que chegou bastante com uma grande desconfiança. E eu acho que de tudo que ele já jogou aí, eu acho que ele tem cumprido com relativo sucesso a sua jornada aqui na equipe do Santos. O errático, se eu pudesse colocar, eu colocaria uns 8, 9 aí. Eu vou ficar no Mendoza, porque no gol, o cara estava do lado do Mendoza. O primeiro gol, o cara estava do lado do Mendoza. Como é que ele larga o cara? Sabe? E assim, né? É aquela velha história do como o Santos adora tomar gol em início e final de tempo. Falta, não sei se falta concentração, sei lá o que falta, ou falta técnica mesmo. Mas, pô, não é para tomar um gol no crepúsculo do tempo, né? Enfim, como diria Fiore Gigliotti. E só queria colocar mais uma coisa aqui. Ninguém mais falou do Soteldo. Tem muito time esperando aí, Flamengo, São Paulo, Grêmio. Se o Santos não exercer... Desculpa. Se o Santos não exercer a compra, eu não sei se o Soteldo já fez 7 jogos pelo Santos. Precisa dar uma olhada nisso. Mas vão contratar o Soteldo. Então, hoje, eu concordo com o Ian, o Soteldo hoje, se o Soteldo entra num time mais equilibrado e melhor montado, o Soteldo vai deslanchar. Tá longe de ser aquele cara que saiu do Santos. Concordo. Mas é um cara que, tecnicamente, pode agregar num time melhor estruturado. Ian, seu craque e seu errático. Bom, primeiro, agradecer ao pessoal do chat aí que abrilhantou nossa live. Um abraço para todos
especial para o Adam, né? Que recém chegou de Memphis, Tennessee, e trouxe uma lembrança muito bacana para mim, e tem participado das lives do Intercâmbio Santista na madrugada, né? Só que eu não posso acompanhar, gostaria de acompanhar mais por causa dos meus horários, né? O pessoal mais velho dorme cedo. E quem puder deixar o like aí também para nos ajudar nessa live. E enquanto a gente está conversando aqui, final de jogo, Blooming 1, Audax Italiano 2. Então, oficialmente, o Santos está eliminado. O Santos está matematicamente eliminado da Sul-Americana. Então, vão ter que corrigir o orçamento do clube, né? Que falaram que parece que ia ser finalista do Paulista. Quartas de final da Sul-Americana, quartas de final da Copa do Brasil e sexto do Brasileirão. Por enquanto está tudo furado, né? Quem será que fez esse orçamento? Será que foi a mãe de Iná? Porque tá, não sei quem foi. Tá complicado, hein? O cara tá por fora do negócio. E o craque errático, o craque do jogo, eu gostaria de dividir entre o Marcos Leonardo, que ele foi valente nesse jogo, a gente tem que reconhecer. E o Lucas Lima também fez uma boa partida. O errático, para mim, foi o Dair Helman. Ah, mas tem que ser alguém da linha. Me permitam deixar a votação do errático para ele, que no final do jogo encheu o time de atacantes, esvaziou o meio-campo. Moral da história, tomou um gol de contra-ataque e ficou barato os 2-1. Mas vamos acreditar aí que eles vão manter a nossa espinha dorsal, que eu citei 6 jogadores. Vão aproveitar essa janela aí para reforçar o time e rumo aos 45 pontos. É o que nos resta na temporada de 2023. Uma boa noite a todos. Bom, o meu craque e o meu errático, vai para o Luiz Felipe. Uma partida horrorosa do Luiz Felipe, tá? E o craque vai para o VAR, tá? Eu nasci e criei e estive presente num jogo onde o Santos enfrentou o time argentino e não foi roubado, tá? Pelo contrário. Dizem que o lance do pênalti foi meio mandrake, e aí o juiz manteve o pênalti. Teve o lance do gol, logo em seguida saiu um gol pro Nils, de um rebote de falta, que foi anulado. Então eu nasci para ver o Santos na Valmeiro não ser furtado por um time argentino. E aí, seu Fabiano? Dá o seu craque, seu errático aí, já que você chegou cedo, para a gente poder encerrar a live. Bom, boa noite a todos aí, galera. Mas já o craque errático? Já, tem uma hora e 18 de... Perdeu só a live inteira, mas beleza, uma hora e 18 de live. O que eu perdi? Chegou na missa, na bênção final. A live era para ser uma hora, a gente passou 18 minutos. Aí eu vou deixar tu dar o craque errático e fazer o teu destaque final. De pô, cada um, caraca, uma live de só uma hora depois daquele jogo de ontem? A live de quarta-feira é de uma hora, de segunda-feira que é uma live de uma hora e meia. Cara, que absurdo. Tem muito pra falar daquele jogo de ontem, cara. Não, tem nada pra falar daquele jogo. A gente quer esquecer, na verdade. Bom, rapidinho, né? Eu vou dar meu destaque inicial, o final, o errático. Faz um compilado aí. Vou fazer aqui um combo, né? Começar pelo craque e o errático. Cara, craque é difícil, hein? É difícil. Eu acho que o Lucas Lima foi o melhor do Santos ontem. Acho que ele tentou jogar, tentou coordenar, mas ele joga sozinho, né? Ou quase sozinho. O João Paulo, eu acho que no primeiro gol ele cometeu uma falha, assim como ele cometeu na Argentina. Mais uma vez uma bola cruzada, ele rebate para o meio da área. A da Argentina ele não encaixou uma bola que era ele e Deus na bola. Agora o errático, cara, pô, tem uma fila, hein? Tem uma fila. Mas eu vou deixar essa honra com o Lucas Pires.
deixar essa honra com o Lucas Pires. Agora sobre o jogo, rapidamente. Cara, assim, eu estive na Vila ontem. Eu compactuo do vídeo que o Jefferson gravou. Né? A gente acaba saindo do estádio indignado, mas sem energia, porque você simplesmente descarrega tudo que tem no estádio e não faz diferença se você está lá, se não está. É um time que não consegue vibrar. É um time que corre muito, que luta. Não se pode reclamar disso. O problema não é esse, não é falta de vontade. Mas é um time sem brilho, né, cara? Um time sem brilho. É um time quando acuado, como aconteceu, porque o Nils marcou o Santos de verdade na saída de bola, né? Uma coisa é fazer aquele cerca-cerca que o Santos faz. Outra coisa é o time ser agressivo na saída de bola, como o time do Sampaoli era, por exemplo, né? E o time do Heinz, a maionese lá é melhor que a nossa. O time dele pressionou de verdade, marcou de verdade a saída de bola. E, cara, me desculpe, eu não tenho outra palavra para dizer que seja diferente de um show de horror. Um show de horror quando o nosso time foi acuado. Impressionante, pichotadas, aquelas bolas que espirra, que o cara chuta, dá bico pro lado. Teve uma bola que o Messias cortou para escanteio. Teve dois passes na grande área que o João Paulo deu, quase que a bola não chega no zagueiro do Santos. Quase que o cara do Nils pega a bola para fazer o gol. O João Paulo quebrando bola no Soteldo. Soteldo quebrando bola no Soteldo. Fora a tentativa de sair jogando, e erra passe daqui, erra dali. Cara, assim, João Paulo, Natan, Lucas Pires, Messias. Isenta um pouco o Luiz Felipe pelo tempo fora. E mais o Alisson. Cara, esses cinco caras juntos, se o time for acuado, é um desastre. Ah, mas o técnico no treino, o jogador no cima. Cara, é um desastre. A soma deles juntos, para trocar passe na defesa, marcado de verdade, sem espaço, com um time com marcação agressiva, não tem condição, cara. Não tem condição. Quando o Santos saía para marcar o Nils, tem até um lance que está no Twitter, acho que foi o Sormani que postou, se não me engano. O Santos avança. Aí os caras jogam a bola no goleiro do Nils, o cara para, pisa na bola. Parece um armador, né? Pisa na bola, olha para onde toca, espera o Marcos Leonardo chegar até o último segundo para tocar a bola para alguém. Quer dizer, ele já tirou um cara fora do sistema de marcação. Quando é o João Paulo, não. A bola chega nele, cara, um Deus nos acuda. Se tiver alguém em cima, ele não sabe o que faz, ele não sabe para quem toca. E não vem com essa conversa que o pessoal não se movimenta, não, tá? Porque os caras tocam para ele e abrem para receber. Ele não consegue dar de volta. Porque não é a dele. O João Paulo é bom debaixo das traves. O Natan também errou várias bolas do mesmo jeito. O Messias já não esperava que acertasse, né? Então é normal ele errar. Agora o Natan e o Lucas Pires, teoricamente, são laterais, tem que ter habilidade para poder atacar, fazer uma jogada de fundo, dar um drible. Cara, os caras também não conseguem. O Lucas Pires teve uma bola que ele roubou de forma muito boa mesmo, excepcional. Quando ele roubou a bola, eu pensei, toca, pelo amor de Deus. Aí ele foi carregar para puxar o contra-ataque, o mesmo cara que ele tomou a bola, tirou a bola dele. Então, assim, cara, pode jogar um deles? Dois, talvez? Pode. Os cinco juntos, não pode. Não dá. Ontem eu entendi por que o Sampaoli fez a troca do Vanderlei pelo Everson. Trocou um goleiro melhor por um pior. Por causa disso, cara. Porque o Sampaoli, se ele prega a marcação alta, ele tem que ter um time que consiga se defender disso. E por isso ele preteriu o Vanderlei pelo Everson. E provavelmente, se o Sampaoli volta para o Santos, uma hipotética volta, o João Paulo roda, cara. Não tenho nenhuma dúvida. Ele tira o João Paulo do time. Infelizmente, tá? O João Paulo é o nosso, talvez, melhor jogador do elenco. É o cara que nos salva de tragédias maiores aí. Agora, ele tem alguns defeitozinhos, né? Esse é um deles. É muito ruim ele jogando com os pés. Então o Santos tem que dar um jeito de deixar o time adversário mais longe. Se atrair, já era. E também tem outro detalhe, né? Se eu tenho um goleiro limitado, não tenho que ficar tocando bola para trás toda hora, como o time do Santos faz. Aperta os bonitão, pega e joga para trás. É isso que eles fazem.
se livra da peteca ali. Tira a responsabilidade e joga pro goleiro. Apesar que o goleiro tem a opção de dar um bicão pra frente, né? Mas aí ele quebra no Soteldo. Vou falar baixo de novo aqui. Ele quebra a bola no Soteldo. Mas tudo bem. Com relação ao resto, não tem muito o que falar. O time não conseguiu criar, não pressionou, não jogou. O time do Nils deu um baile tático, um baile técnico. A gente jogou muito melhor na Argentina, né? Que a gente perdeu lá por a falha de João Paulo. Simples. A gente merecia até ganhar o jogo. Agora, o David estava no banco ontem? Não estava? Ah, não. Tá. Porque eu ia... Ele sentiu no aquecimento. Sentiu uma lesão. Ah, tá. Porque eu ia criticar o Odair por não colocá-lo, mas eu estava aqui pensando assim, deixa eu perguntar antes, porque ali no estádio eu não reparei se ele estava no banco ou não. Mas enfim, cara. Ele tem um detalhe. Ele sentiu uma contusão. Contusão? Tem um outro detalhe. Que me chama muita atenção, né? O Odair não tinha lateral no banco. Ah, tinha o Keyvson. Pô, não tinha lateral no banco. O rapaz não jogou ainda, né, no profissional. Não conta. Nem podia pôr ele ontem no... naquela batata quente lá, né? Então eu não conto o Keyvson, tá? Pra mim, o Odair, na prática, não tinha lateral no banco. E não é que ele sacou os dois laterais do jogo? Ele sacou os dois, cara, por deficiência técnica. E o cara não tem outro no banco. Então, para mim, esse ponto mostra muito como está o nosso elenco, a deficiência técnica do nosso elenco. Eu não vou aqui falar mal de jogador especificamente, então não vou criticar nenhum deles. A minha crítica para o João Paulo, deixa claro que é construtiva. Eu acho que ele ainda pode melhorar esses pontos aí. E por ele ser nosso melhor jogador, é fundamental que ele melhore. Agora, o resto eu não vou fazer crítica individual a eles. Agora, a soma deles, o pacote... não vira, não dá certo. A gente não vai sair do lugar com esse pacote. 5, 6 jogadores desses que eu citei juntos ao mesmo tempo no time, não dá. A gente tem umas peças aí de qualidade, Lucas Lima, Marcos Leonardo, David, o João Paulo, o Soteldo, que não jogou nada ontem. Soteldo. O Mendonça quebra o galho ali na frente, faz os golzinhos dele. Tem umas peças interessantes. Agora, metade, geralmente, do que o Odair coloca em campo, não pode jogar no Santos. Esse é o problema. 4, 5, não podem. E aí ele acaba colocando ao mesmo tempo por falta de opção. Aí é só olhar para o banco. A gente vai entender por que não tem opção. Porque você olha para o banco, você não quer trocar o time do Santos com o que tem no banco. Eu não sei vocês, mas eu não tenho vontade de substituir ninguém quando olho para o banco. Não confio em ninguém que está no banco, gente. Que nem se o David tá no banco, você confia no David. O Ângelo ainda, né, de vez em quando ele entra, acerta ali, faz um salamaleco ali e dá certo. Mas a grande maioria você não confia. E eu acho que o Odair também não confia. E para finalizar, as trocas que ele fez ontem, eu entendo que ele quis fazer uma média, ele dizia que está buscando um resultado, mas ele acabou de esfacelar o time, colocou os meninos para jogar numa panela de pressão, como ele pôs o Patati, pôs o Ivonei. O cara não põe o Ivonei em jogo nenhum, aí pôs ontem, com o time todo desmontado, é uma graça, né? Então, para mim, foram alterações de uma pessoa que mostra que entregou os pontos. Eu achei que ele fosse pedir demissão após o jogo, comentei com o Jefferson, juro, achei que ele fosse pedir demissão. Porque as alterações, para mim, diziam isso. Entreguei os pontos, eu fiz o que eu podia, isso aí é meu limite, ó, coloquei em campo, minha mensagem está dada. É isso que eu interpretei na hora. Agora, não sei se ele pensava isso, mudou de ideia, ou se isso não passou pela cabeça dele, ou se convenceram ele a fazer o contrário. Esse é o ponto. Segundo ponto, ele tinha que amanhecer o dia demitido. Simples. Ele tinha que... E olha que eu protegi o Odair aqui, vocês sabem. Hein? Defendi. Na verdade, não defendi o Odair, né? Eu defendi não trocar o técnico, porque eu acho que o problema não é o técnico. O tempo que ele teve, e pela coleção de fracassos que ele já tem no currículo dele... Eu acho que deu. Está na hora de trocar. E tem uma matéria hoje, acho que do GE, se não me engano, acho que é do GE, desculpa se não for, dizendo que uma justificativas do CG para não trocar o Odair é porque não acreditam que um técnico melhor vai topar trabalhar no Santos até o final do ano. Desculpa, né, gente? Isso aí não dá para engolir essa desculpa, né? Não tem a menor condição de engolir essa desculpa, né, cara? A gente está falando do Santos Futebol Clube. Como é que a gente pode
É, partir da premissa que um treinador melhor que o Odair não vai topar. Para com isso, gente. Agora também é o seguinte, né? Se você, hipoteticamente aqui, tá? Você chama o Jorge Jesus, convida ele. Aí você vai oferecer pro cara um contrato até dezembro? Para, né? Claro que o cara não vai querer, pô. Para um técnico de nível, você tem que oferecer um contrato pro cara de um ano e meio, dois anos. Ah, mas aí fica pro próximo gestor. Paciência, cara. Não vai ficar um monte de jogador pro próximo gestor? Por que que não pode ficar o técnico? Então, o técnico tem que acabar em dezembro. Você não pode deixar o técnico para a próxima gestão. Mas você vai deixar o Lucas Braga, você vai deixar o Lucas Pires, você vai deixar o Carabarral que vai voltar, talvez o Zanocelo. Enfim, você vai deixar um monte de jogador. Agora, o técnico você não pode deixar. Você tem que contratar o técnico até dezembro. Não tem cabimento essa desculpa, entendeu? Espero que reflitam. Se é que a matéria é a expressão da verdade, né? Estou falando o que diz na matéria. Se o argumento é esse, não cola, não cola. Precisa trocar o comando. Ou troca o Falcão, ou troca o Odair, ou troca os dois. Eu acho que se o Odair sair, o Falcão vai pedir o boné. Minha impressão. Agora essa desculpa não dá. É impossível aceitar isso. Um técnico bom, a próxima gestão vai receber ele sorrindo. Um técnico ruim vai receber reclamando. É simples. Então não tem que chamar um técnico bom e oferecer um contrato até dezembro. Claro que o cara não vai aceitar. Pô, óbvio, né? Mas enfim, esse é o recado aí, é um desabafo e tá tudo certo. Vamos seguir, espero que ganhe sábado. Eu nem sei se eu quero que ganhe sábado, então eu tô até em dúvida. De repente, se não ganha, o Odair cai e as coisas começam a mudar. Porque, ó, a janela tá chegando. Ou troca o técnico agora ou não troca mais. É uma escolha que vai fazer. Depois não adianta passar a janela e demitir o Odair em agosto, pô. Aí não adianta, né? E se continuar assim, agora ele caiu daquela faixa que eu falei, tá? Ele baixou dos 45% de aproveitamento. Ele entrou no lamaçal, no limbo. Ele baixou dos 45% de aproveitamento, que pra mim era a linha limite. Baixou disso, liga o alerta e troca, cara. Mas enfim, vamos ver o que, que vai acontecer. É isso aí. Bom... 1h32. Alguém quer falar mais alguma coisa? Desculpa, a culpa foi minha de alongar o programa, hein? Não, relaxa. Então, é isso. Amanhã tem live, seu Wagner Dias? Sim, 9h30. Então tá bom, amanhã tem live. Amanhã é sexta. Sexta-feira é aquele... Sexta-feira é a grade. Onde o pessoal lá do chat participa com a gente, né? É isso aí. O pessoal, a live de sexta-feira é a live surpresa. Tá? Ninguém sabe qual é a escala. Vocês vão ficar é o dia do chat. É o dia do chat. Na hora vocês ficam sabendo quem vai participar. Então é isso. Eu acho que o Erivaldo falou isso pra mim, tá? Eu acho, né? Porque na hora que ele pôs o comentário, quem tava falando era eu, né? Então eu acho que ele falou isso pra mim. Beleza, o Erivaldo. É groselha, primavera. Primavera é boa. Normal. Então é isso. Pessoal, muito obrigado por ficar com a gente aí. 1h33 de live. Não dá para agradar a todos. Não. Então é isso. Uma boa noite a todos. Até a próxima. Amanhã, como o senhor Wagner Dias disse, tem live sexta-feira também. Um ótimo feriado para todo mundo. Lembrando que amanhã é feriado. Quinta-feira, Corpus Christi. Bom feriado. Aproveite e descansa. Quem for trabalhar, bom trabalho. E Santos joga sábado, 16 horas, contra o Pereira, contra o Coritiba. Vamos ver o que vai acontecer. Grande abraço e até a próxima.